BAC de Alfenas busca levar aos recuperandos atividades que estimulam potencial para criatividade e desempenho. Em uma delas, eles literalmente colocam a mão na massa. A associação implantou um modelo de padaria que os capacita na produção de massas. A APAC, a Associação de Proteção, né, e Assistência aos Condenados, é uma instituição que preza pela ressocialização. Então a gente precisa de oficinas que eles possam ter a aprendizagem e fiquem aptos para exercer funções no mercado de trabalho. Então, assim como a nossa horta, marcenaria, a oficina de cana da Índia, criou-se então a padaria, né? É uma padaria escola, para que eles aprendam uma profissão que tanto o mercado quer. Eles, de fato, têm uma rotina que simula a prática profissional. Marcelo é um dos recuperandos que participam das tarefas na padaria e ele considera como prática fundamental na associação. Para mim é um orgulho, né? Que até mesmo antes eu não tinha profissão nenhuma, hoje eu consigo exercer as demandas de uma padaria, sem fazer aprendi várias coisas sem fazer, como pão francês, rosca, broas. A escolha pelos auxiliares é definida pelo perfil traçado, com responsabilidades, habilidades e força de vontade. No cronograma, as atividades são divididas em dois turnos. A primeira logo de madrugada, na preparação de massas, e a segunda no período da tarde, a distribuição dos alimentos. Eles contam com a ajuda profissional de quem trabalha no ramo. Hoje se faz massa de bolacha, massa folhada, massa de pão de sal, massa de rosca, tortas. E a gente também gosta muito de higiene, padaria, termina um produto, já limpa, deixa tudo limpo, né? E assim eles vão aprendendo. O Marcelo também já sabe bem coisinha, tem um outro rapaz aí também que já sabe. Aí a gente vai ensinando por um. Todos seguem as medidas de higienização. Ao final do processo, um certificado é oferecido como reconhecimento de aptidão para o mercado de trabalho. Na APAC, a iniciativa comprova os índices de ressocialização. A gente vê a mudança neles, né? Eles chegam aqui de uma maneira e com o passar do tempo, pertencendo à metodologia APAC, a gente vai vendo a mudança acontecer e saem profissionais, né? Então é muito gratificante. Ontem mesmo eu tive a notícia de que um recuperando nosso será empregado em uma empresa. Então assim, e vários, né, já foram. E tem alguns que já criaram as suas empresas. Então, assim, isso é muito gratificante, né? O nosso índice de recuperação, ele é bastante alto, sabe? Ele é de 85% de recuperação. Então, ele é, enquanto o sistema comum é 15%. Então, é bem interessante. É muito gratificante trabalhar em uma parte.